Bitcoin vai bater 200K de dólares em junho, agora, deste ano, daqui a 3 meses. E não sou eu que estou dizendo isso. Vem cá que eu vou te mostrar quem está falando isso. Dá uma olhada nisso daqui, ó. E vamos averiguar, ver se a informação procede. Bitcoin pode registrar valorização ainda mais expressiva. No título da matéria, Bitcoin pode superar os 200K em junho. Por quê? Vamos entender por quê. Tem uma correlação com o rompimento do topo histórico que a gente fez agora. Bitcoin pode registrar uma valorização. A última vez que ele quebrou a sua máxima histórica, o seu preço mais que triplicou nos 3 meses seguintes. Se algo semelhante acontecer novamente, o BTC poderia estar prestes a entrar em um território de preço de 6 dígitos. Conforme é possível ver no gráfico. Será? Essa é uma das notícias de hoje, né? Tem muita coisa para a gente avaliar aqui, galera, tá? Então fica aí comigo. Não sai daí. A gente vai avaliar todos esses ativos aqui, JTX, e a gente vai avaliar aqueles que eu passei para vocês ontem que explodiram, hein? Passei para vocês, explodiram. Agora, primeiro, vamos ver se tem lógica essa hipervalorização no BTC. Afinal de contas, o princípio básico já fizemos, né? Que é romper a máxima histórica. Agora, vamos ver se realmente tem lógica isso. E aqui eu coloquei para vocês gráfico mensal e algumas circunstâncias que podem nos ajudar a decifrar esse enigma. Será que o BTC pode realmente fazer isso? Galera, máxima histórica de 2017. A gente fez o rompimento dela em novembro de 2020. Cara, os caras estão certo aqui, velho. Os caras estão certo aí, cara. Rompeu a máxima histórica e são 3 meses de alta. Beleza, agora vamos ver aqui, ó. Estávamos em 19.400. Estávamos em 19.400. E na sequência, 4 velas, 4 meses de alta, trouxe 220% de valorização, velho. Tá, pode ser coincidência. Vamos lá ver como é que foi no passado, né? De repente, da outra vez não foi assim. Pode ser que tenha sido uma coincidência ali 2020. Então, aqui, topo histórico de 2013, né? Mercado Bull Market de 2013. E aqui, a gente rompeu aqui, ó. Dá para ver que a gente rompeu aqui. Meu Deus do céu, cara. São 4 meses de novo consecutivos de alta. 4 meses que trouxeram 300% de alta. Tá certo, os caras estão certo, cara. Não. Eu vou parar para olhar aqui e vou ver o cenário atual, porque isso aqui me chamou a atenção. Confesso para vocês que eu não tinha investigado isso aqui mais profundamente, tá? Então, na lógica, a gente quebraria o topo histórico e aí 4 meses de alta pela frente poderia trazer valorizações acima de 200%. Então, teoricamente, esse é o topo histórico, essa é a linha do topo histórico. Quebramos ela, né? Estamos trabalhando um pouquinho abaixo, mas quebramos essa linha. Então, se a gente romper aqui, a gente vai ter 4 meses de alta que pode chegar a 200%. Vamos ver onde é que chegaria. 200% foi o mínimo, né? Que teve uma ali que foi, passou de 200, deu 300%, né? Então, peraí, deixa eu pegar bem certinho aqui, acima do topo histórico, né? Acima do topo histórico. Aqui, Sandro. Então, galera, 200% que foi o mínimo. Caraca, cara! Olha lá, galera, 213K. Em junho, cara, em junho! Porra! 3 meses daqui para frente, junho. 200K. Fica ligado aí, hein? Você cuida disso daí, cara. Cuida, não escorrega não, hein? Toma cuidado. Fazer parcial, é importante fazer parcial, executar, mas você tem que cuidar, tem que diferenciar. Gente, deixa eu dar um conselho aqui para vocês. Diferencie, aprenda a diferenciar parcial, executar lucro de operações que você entrou, do que você está segurando para longo prazo. O que você está segurando para longo prazo, aquilo tem que convencer você que é mais vantajoso você ter do que não ter. Agora, o que você estiver operando aí, beleza, execute parcial para não entregar o que você já ganhou, né? Agora, aquilo que você está segurando para longo prazo, já pensou que era o BTC em 200K? E se romper aqui, galera, o espelho vai ser o mesmo, tá? O espelho vai ser o mesmo. Se fizer o rompimento, a gente vai rumar para os 200K, que foi o mínimo que aconteceu das outras vezes. O espelho vai ser o mesmo, o reflexo vai ser o mesmo. Vai ter gente esperando o halving acontecer e o halving, quando o halving acontecer, vai estar mais de 100K já. Então, tome bastante cuidado para você não ficar de fora.
Galera, vamos rapidinho, uma panorama aqui nas notícias, tem mais notícias importantes para acompanhar. Não esqueça de se inscrever no canal, cara, se inscreva no canal, ative o sino de notificação para você ser alertado e sempre participar dessa dinâmica nossa aqui. Olha isso daqui, ações de bancos despencam durante a alta do Bitcoin, ao contrário do Bitcoin, que atingiu a nova máxima histórica na terça-feira, as ações da New York Community Bank despencam 40%. E adivinha o que aconteceu depois, cara? Vou resumir, os caras fizeram cacaca, como sempre, poderia se esperar, e aí derreteu. Aí acontece, o Estado foi lá e interviu com o dinheiro do povo, mais uma vez. Ao avaliar esse investimento, nós levamos em consideração o perfil de risco do crédito do banco. Com mais de 1 bilhão de investimento no banco, nós acreditamos que temos um capital suficiente que seja necessário para aumentar as reservas no futuro e para ser consistente, né, com a razão da cobertura do banco do New York. Então, disse o ex-secretário do Tesouro. Os caras bancaram, cara. Mais uma vez, aquilo que Satoshi Nakamoto criou o BTC para lutar contra está acontecendo. Como resultado, desculpa aqui, ó. Aqui, ó. Os caras botaram 2 bi dentro do banco com o dinheiro do pobre. Isso daí mesmo, tá tudo certo. Galera, mais uma notícia aqui importante, olha aqui. Ó, presta atenção que isso aqui é outra pegada também que vai mudar o jogo, cara. Taxas da segunda camada do Ethereum vão ficar mais baratas. Além disso, que isso vai proporcionar que a segunda camada do Ethereum seja mais atrativa para os players aí da Web3, né? E a gente está falando de muita coisa que vai ser beneficiada com isso, não é só o Ethereum. Tá? Além disso, a gente ainda tem o ETF do Ethereum que está atrasado. A gente sabe que os caras já não negaram, escuta, presta atenção, não negaram, não disseram que não. Só empurraram para frente um pouquinho, assim como fizeram com o BTC. Só que esse empurrar para frente já faz um mês. Aí que tá, já faz um mês. E a última vez que empurraram o BTC, um mês e meio depois, aprovaram, entende? Então a gente pode estar nas traves aí, nas vias de fato, para ser aprovado o ETF do Ethereum. Além disso, o Ethereum ainda agora tem atualização Denkum, que vai baratear as taxas e vai facilitar que o Ethereum possa crescer. Isso o próprio Vitalik já tinha falado, né? Lá em agosto de 2022, ele tinha falado que a atualização, o agosto de 2023, agora não lembro, acho que foi 2022, aquela que teve o fork do Ethereum, né? Vocês vão lembrar aí. Ele já tinha falado que a próxima atualização, que seria a Denkum, seria para impulsionar os preços do Ethereum. Então, fica ligadinho aí com o Ethereum, hein, galera? Vamos lá, mais uma aqui. MicroStrategy planeja investir 70 mi em BTC por dia. Os caras estão nadando. Imagina o Saylor, que é o CEO, que não é CEO mais, mas que todo mundo sabe que ele continua sendo. O cara deve estar nadando no dinheiro. Imagina, o cara passou 2022, 2023 inteiro pegando empréstimo. Cara, eles têm uma dívida de 2,8 bi. Só que 2,8 bi ele está ganhando por semana, hein, com essa loucura toda que está rolando no BTC, né? Então é um dos caras mais ricos aí, o Saylor. Sem sombra de dúvida, se o BTC chegar em 200k, esse cara aqui vai ser um dos caras mais ricos do mundo, não tenho dúvida nenhuma disso. Top, né? Agora vamos aqui para gráfico. Vamos falar de gráfico, galera. Antes da gente falar aqui de outras condições, o BTC a gente já falou ali, cara, tem condições de fazer esses 200k, hein? Fica ligado para você não perder. A gente vai falar aqui dos ativos que eu passei. Ontem eu passei para vocês aqui no canal alguns ativos que poderiam valorizar bastante. Depois eu passei para a galera no privado, aqui no nosso grupo VIP, eu passei para a galera uma porrada, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, uns 15. Agora olha aqui como é que está a situação dos ativos que eu passei para a galera. Olha esse daqui. Deixa eu colocar aqui no gráfico mais curto para vocês entenderem. Que eu passei ontem aqui para a galera do VIP. Ó. Passei ontem, tá, gente? Ó, convidei vocês. Então tá, olha aqui. Olha esse daqui, ó. Gráfico diário aqui, que eu vou conseguir pegar a informação que eu quero. Olha lá, 15%. 15% de ontem para hoje, hein? De ontem para hoje. Barra diária, só ver lá, para ver como eu não estou de conversa aqui. A RMRK, 16,42%. Aqui, ó. Que mais? Olha essa daqui, ó. Olha aqui, ó. CKB, 6%. Cadê? Onde é que tá a informação aqui que eu tinha salvo? Galera, tem uma porrada aqui que a maioria tá ou no ponto que eu passei ou um pouquinho acima, como aqui, por exemplo, a Halo, está um pouquinho acima do nosso ponto. A Cake já tem uma alta expressiva, 8%. Tá?
A grande maioria ou está no ponto ou subiu, mas as que subiram já subiram com tipo 8, 10 e 3, 4 aí já subiram 20%. De ontem para cá, cara. Então por isso que eu te convidei para você participar. Os que eu passei aqui para vocês também, tem Solana, que eu passei aqui para vocês, já tem 10% de ontem para cá. A BGB chegou a 10%, passei aqui para vocês, hein? Passei aqui para vocês, tem 10%, já explodiu a BGB, né? Literalmente o projeto, bum, ligou os foguetes, cara. Hipervalorizou, né, de ontem para cá. E aí temos o Ethereum, que ainda está estagnado, e temos a da Cardano, que ainda está estagnado. Foi o que eu passei para vocês ontem também. Vamos ver se eu consigo dar mais umas dentro aqui, vamos ver? A galera me pediu para me analisar no privado. Ó, você pode participar, cara. Você pode e deve participar do nosso time aqui para que eu possa te ajudar também, tá? Bem mais perto aqui para mim poder te ajudar. Para isso, acesse nosso site e conheça o nosso serviço. Eu vou deixar sempre aqui o link na descrição, mas aqui, ao você entrar no nosso site, você vai ver, ó, Sala VIP, primeira opção aqui, ó, Sala VIP Futuro Junto. Depois a segunda opção, análise de futuro, para a galera que gosta de operar futuro. Aqui você vai direto para dentro da análise futuro. Olha o valorzinho ali, olha, chega a ser irrisório perto do que o pessoal cobra por aí, né? Tá? Então, ó, você vai direto na sala de futuro. Análise de spot, serviço que traz para vocês. Análise de spot é um serviço muito legal, cara, porque posiciona você com aquilo que tem relevância para longo prazo. Agora, o serviço que tem para você na sala VIP e na análise exclusiva é um negócio impressionante, cara. Porque a sala VIP a gente faz o monitoramento, o estudo do projeto, daquilo que está na categoria, são quatro categorias que estão em evidência, que vão explodir nesse bull market. Eu estudo cuidadosamente cada projeto que está dentro dessa categoria e trago para vocês aquilo que é melhor refinado. Ó, galera, isso daqui tem um capital relativamente baixo, é um projeto que tem uma boa relação, um projeto que realmente atualiza o futuro, tem parcerias com empresas importantes, com corretoras importantes, foi listado nas maiores corretoras, então é um projeto que tem muito para crescer e tem um capital de mercado muito baixo. Entende? Aqui você pode... Então eu trago isso. Para vocês terem uma ideia, a gente acertou aqui a Ordinals com 1.200% e acertamos a BIP One com 2.000%. Tá? É isso que eu... Ah, não só isso, ainda foi a TRB com 700%. Pô, vários projetos. Mas isso é o quê? Fazer um estudo adequado em cima. Então você consegue esse benefício aqui dentro da sala VIP e Spot Futuro tudo junto, tá? Que é o primeiro serviço nosso. Análise exclusiva é onde eu analiso aquilo que você me pede. Professor, eu tenho X ativos que eu estou considerando para longo prazo na minha carteira. Eu não tenho tempo para estudar e não sei analisar gráfico e não tenho tempo para estudar notícias. Eu quero que tu faça isso para mim e me traga um vídeo dizendo exatamente onde eu preciso fazer colocações, parcial de venda, parcial de entrada, para que eu possa multiplicar ou acertar naquilo que eu estou carregando para longo prazo, mas eu não tenho tempo para fazer esse estudo. Então, na análise exclusiva, eu faço isso para você. Serviço bacana. Eu recomendo que você clique em cima de como funciona e assista o videozinho para você entender. Agora, vamos voltar aqui para o gráfico. Não esqueça de deixar seu like e seguir a gente aí, né? Se inscreva no canal. A galera pediu para mim, eu estou atendendo aqui os pedidos... IOTEX, IOTX, cara. O que, que é IOTX? IOTX é um projeto bacana, tá, galera? É um projeto que traz uma atualização bacana para o mercado. É um projeto que vai continuar existindo para sempre, na minha opinião. A IOTX tem uma característica única, gente. Pô, a IOTX eu estou nela desde que ela começou, cara. É um projeto que quem me acompanha aqui sabe que seguido eu falo nela. Não é só nos bull markets, nos bear markets também. É, por incrível que pareça, a seguir exemplo de movimentações passadas, a gente tem chance, não quer dizer que vai, mas temos chance de recolher a IOTX em 3,31 doletas por unidade. Detalhe pequeno, a IOTX agora está 6 centavos, cara, então a gente está falando de uma hipervalorização se isso acontecer. Sandro, tem chance de rolar hipervalorização? Sim, cara, é extremamente plausível se você pegar aqui o gráfico semanal da IOTX. Olha o que ela valorizou aqui, ó, no passado. É bem característico dela explodir e ficar parada, entendeu? Ela, tipo, sobe muito e aí depois fica estagnada lá em cima. Olha aqui, ó, 592% em uma única semana. Detalhe, não era o mercado começando, não. Mercado esticado já lá em 2021, tá? Então, é característico dela umas altas absurdas, assim. Então, duas, três pauladas dessa aí, ela pode chegar lá nos $3. Pediu para me analisar, sei. A primeira resistência da IOTX é 16 centavos, tá? A galera pediu para mim analisar a CEI, a CEI também é 1,65 doletas. Tem chance de ir. Ela está com um semanal corrigindo, tá? Então pode corrigir um pouquinho mais. Inclusive, ela pode descer para 50 centavos para buscar a cabeça de pivô, né? Do início do movimento dela aqui. Pode ser que vá, não garanto, mas pode ser que vá. Se a gente vai jogar pelos indicadores, então a gente está vendo o estocástico oferecendo correção e a gente está vendo o índice de força relativa gritando que ele está sobrecomprado. Então, eu acho que daria para
ao empilhar a estratégia aí para SEI, considerar ela uma correção, tá? E no final das contas, ela pode sair aí por dois doletas, tá? Mas acho que pode ser uma correção antes. Outro ativo que me pediram para me analisar é a Phantom, FTM. Cara, a Phantom é um ativo sensacional, né, cara? A Phantom é o que... A Phantom e a Polygon são os que comandam o metaverso, né? E o metaverso vai ser evidência, quer queira ou não. Ah, não sei o que, Zuckerberg, dane-se, vai ser evidência isso aqui, não tem como negar. Não existe o futuro sem o metaverso, a gente precisa entender isso, não existe, não tem como ter, a não ser que a gente jogue a internet fora, porque não existe internet sem metaverso, tá? E a Phantom, a Phantom e a Polygon Atic são as moedas de troca no metaverso, né? Então não tem como a Phantom não subir, cara, ela vai subir. 22 doletas por unidade parece bem plausível para a Phantom, tá? Aí a gente vai entrar naquela discussão de capital. Ah, mas se ela chegar a 22 doletas, ela vai ultrapassar o Ethereum, seria impossível, não sei o quê. É, meu amigo, se ela chegar em 22 doletas, o Ethereum já vai estar chegando a 20, cara. Dólar, 20K. 20K, entendeu? É óbvio que ela não vai ultrapassar a capital de Ethereum, nem de BNB, nem de porra nenhuma. Se ela subir, o resto vai subir também, né? Óbvio. Né? Então, é isso, tá? Mas tem chance de chegar lá. Depois me pediram para mim analisar a Mirror. É quase que um espelho em inglês, né? Começa com Y. Porra, o projeto está listado na BitGet, e a BitGet, inclusive, que é onde está listada a BGB, que foi um dos que eu indiquei para vocês ontem, subiu 10% só de ontem para hoje, hein? Você só consegue comprar esses projetos aqui dentro da própria BitGet, você não vai conseguir comprar em outro lugar. Então, se você quiser fazer, buscar conhecer esses projetos, ou se você quiser estar colocando na sua carteira aí, tem que criar a conta lá. Vou deixar um link aqui na descrição, cara. Se vocês querem estar com esse link, você tem um suporte especial aí, porque a BitGet é parceira aqui do Bruxo, que são meus amigos. São meus amigos. E é onde eu dou meus tiros, cara. Na BitGet, tá? Não sou muito fã da Binance. Bom, com um alinhamento de tendência de canal, a gente consegue ver que ela está chegando aí no seu esgoto, né? Tá esgotando aí a Mirror, mas o gráfico de ar também tá concordando com isso, né? O RSI lá tá gritando, tá verdinho lá, vendo? Tá vendo lá? Tá verdinho. A última vez que eles verdeou, já viu lá o que aconteceu, né? Mas tem espaço para subir um pouquinho mais? Tem, cara, pode chegar no 71 lá, quem sabe antes, tá? Mas eu acho que depois disso vem correção pela frente. Final das contas, Sandro, aonde que ela vai parar de subir? Ela vai subir até onde depois? Ela vai corrigir, mas depois ela sobe de novo, né? Cara, projetando uma FIBA aqui, ferramentinha aqui, ó, do Bruxo, ferramentinha do Bruxo. 3 doletas lá, galera, ó, pode ser um bom alvo para esse projeto. A gente está falando de 1K%, tá? Que ela está em 30 centavos, chegar em 3 doletas é 1000%. Tá bom? Então, ó, 3 doletas é a projeção. E vai rolar, não tenha dúvida, cara. Essa projeção de fio aqui é um negócio espetacular. Só que não sei quanto tempo vai levar para chegar lá. Tá? Então, você pode criar uma estratégia de acumulação, né? Tentar pegar ela no pivô aqui. Ó, o pivô dela, ela já está vindo, né? 26 centavos é o pivô, já está praticamente chegando, está em 30, né? E depois tem outro pivô aqui embaixo nos 13 centavos, que eu duvido que vai rolar. Mas você pode cogitar essa possibilidade, tá? São dois pontos importantes aí. Aí demorou. Agora, CBK também me pediram aí para me analisar. Subindo forte, acho que por isso que me pediram me analisar esse projeto aqui, que tá subindo igual doido, né? O negócio tá louco, hein? Vamos lá, então. Vamos ver o que é que tá rolando aqui. Por que essa CBK sobe tanto? Ó, resistência agora, tá? Eu acho que já até passou da resistência, já quebrou a resistência. Vamos ver. Quebrou a resistência e foi embora. Tá? O que dá para esperar de um projeto que quebra uma linha de tendência é um pivô, um pullbackzinho, né? Depende de como você quer chamar. Tá? E se a gente vai ter esse pivô ou pullback, a gente está falando de um encontro aí com a região de 0,015. Mais ou menos aí, tá? Isso seria uma correçãozinha. Não é grande coisa também, tá, galera? Mas isso daqui seria um encontro para continuar a escalada de alta, mas daqui a pouco ela já até fez, né? Vai depender aqui no gráfico de ar, a gente consegue ver, ó, daqui a pouco ela já até fez esse pivô aí. Ó, já fez, claro que fez, ó. Não ficou muito bem feito, né? Mas fez, ela subiu e aí desceu, pegou o pullback, tá subindo já, né? Eu acho, se eu fosse dizer aqui, dar o meu palpite, eu acho que ela sobe lá para depois, em algum momento, descer para depois e continuar subindo. Tá? Eu acho que isso deve acontecer. Vai buscar resistência primeiro, CBK. Tá bom?
É, um ponto de entrada aqui no 0,015 e depois outro ponto de entrada aqui, vamos ver aqui no pivô, né? Pivô anterior aqui, aproximadamente aí 7, 8 centavos. 0,007, né? Ou 0,008, por aí. Tá bom, pessoal? Galera, é o seguinte, eu espero vocês lá. Dá uma olhadinha ali no site ali, cara. Se você precisar de algum serviço da Delphi Trade, vem que eu te ajudo, tá bom? E se inscreva no canal, não deixe de ser mal. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo já. E tamo junto, até amanhã. Tchau, tchau.